Se você acha que Goiânia não tem carnaval, pera lá. Maristela Miller, <music> Tati Quebra Barraco, Jiraia Wai. Essas são algumas das atrações para o carnaval de Goiânia. O feriado na capital promete ser de muita agitação. É o que garante o secretário municipal de cultura Zander Fábio. Vai ser bem bacana. Pode separar seu espaço com todas as normas de segurança, né, que a gente precisa ter, com o apoio do corpo de bombeiro, da guarda civil metropolitana, né, com a secretaria da mulher, com, com todos os órgãos competentes reunidos para que a gente faça uma grande festa, uma festa da família realmente. O Carnaval de Goiânia vai ter atrações por diferentes pontos da cidade, mas durante os cinco dias de festa, a Praça Cívica vai contar com um palco especial onde passarão artistas goianos e nacionais. O lugar também vai ter o encontro de blocos e as tradicionais marchinhas. Se você é do time dos que gostam de festa, anota aí a programação. Na quinta-feira, dia 8, às 8 horas da noite, tem a escolha do Rei Momo e da Rainha do Carnaval no Teatro Goiânia. Na sexta-feira, a festa começa a uma hora da tarde, para a turma mais experiente. É o Carnagim 60+, na Praça do Trabalhador. A partir das 5 horas da tarde, tem o um encontro de blocos e a apresentação da cantora Maristela Miller na Praça Cívica. No sábado, a festa continua às 2 horas da tarde também na Praça Cívica, com marchinhas de carnaval, atividades circenses e vários DJs, entre eles Girai também às duas horas da tarde, no Cepal do Setor Sul, tem Bloco das Divas. Às 5 horas, na Praça Três Amores, no Residencial Itaipu, tem desfile de escola de samba. Mais tarde tem mais desfile no setor Pedro Ludovico. No domingo, o agito continua. Tati Quebra Barraco é a atração principal da Praça Cívica. À noite tem desfile de escola de samba no residencial Vale dos Sonhos e no Jardim Balneário Meia Ponte. Segunda-feira, às quatro horas da tarde, tem mais música com o DJs e a escola de samba Lualá balançando o público. À noite, tem mais desfile de escola de samba no setor Pedro Ludovico. Na terça-feira, último dia de festa, à uma hora da tarde, tem desfile de escola de samba no Jardim América e, às duas horas, carna rock na Praça Cívica. É importante dizer que todas as atrações que nós trouxemos, que são atrações já consideradas famosas, nós teremos a abertura com várias atrações locais.